as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Quatro. Teletubbies. Gypsy, Gypsy, la la, la la, po, Teletubbies, Teletubbies, Gypsy, oi, oi, Jinky Winky, Gypsy, la la, po, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Thank you.
Tinky Winky, Gypsy, Lala. Eu chamo Raquel e tenho 4 anos. Ele chama João e tem 2 anos. Vamos dar comida pros patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Olha aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? Pra gente levar pros patinhos. Cadê o João? Pequeno, João. Eu falto mais João. Um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Dela não tem quase nada. Olha os patos! E dela? Ela tá amada. Olha um pato preto. Olha, eles já bem juntos. Os patos correm para mim. Nada um lado do outro. Ai, um peixe comeu. O peixinho também. Peixe comeu. Olha quanto. Vou dar um pouco. Olha um pato preto. Eu chamo Cecília, tem 4 anos. Eu chamo Raquel e tenho 4 anos. Ele chama João e tem 2 anos. Vamos dar comida pros patinhos? Vamos. Então vamos, para aí. Olha aqui, vem cá. Vem cá, João. Vem aqui. Quem vai me ajudar aqui, ó? Quem vai me ajudar? Quebrar o pãozinho. Vamos lá. Você também? A gente levar pros patinhos. Cadê o João? Do pequeno, João. Eu falto mais um pouquinho. Segura aí, João. E dela? Não tem quase nada. Olha um pato preto. Olha, eles já bem juntos. Os patos correm para mim.
nada um lado do outro. Ai, um peixe comeu? Peixe mesmo. Olha quanto. Vou dar um pouco. Olha um pato preto. Olha, eles nadam Um dia, na terra dos Teletubbies, Pooh descobriu um novo truque. Novo truque. Um, dois, três. Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa! Tortinha gostosa! Então, Pooh fez seu truque de novo. De novo! Tortinha gostosa, de novo! Que truque bom! Truque bom! Tortinha gostosa, tortinha gostosa! De novo, tortinha gostosa, tortinha! Tortinha gostosa! De novo! Oh.
levado. Nono levado. Nono levado.
de dar tchau. É a hora de dar tchau. É a hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. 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 De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo.